Paz, querida. Aqui é a Adriana de Paula, do Ministério Mel, Mulheres que Edificam Lares. Desafio 30 dias de oração pelo marido. E hoje é o 16º dia com o tema Ore pela sexualidade do seu marido. A leitura bíblica está em Provérbios capítulo 5, verso 18 e 19. Seja bendito teu manancial e alegra-te com a mulher da tua mocidade. Como serva amorosa e gazela graciosa, os seus seios te saciem todo o tempo. E pelo seu amor sejas atraído perpetuamente. Em nosso desafio, nós estamos orando por cada área específica da vida dos nossos maridos. Hoje, iremos orar por uma área ou uma prioridade muito importante para o homem e muitas vezes negligenciada pelas esposas, que é a sexualidade. Muitos homens se tornam muito mais vulneráveis às tentações quando esta área é negligenciada. E é por isso que a vida sexual do seu casamento e a sexualidade do seu marido devem ser objetos de oração. Deus planejou o casamento para que o marido e a mulher desfrutem de um relacionamento de total comunhão, amor, companheirismo e intimidade. Desfrutar de um relacionamento de total intimidade é o sonho da maioria das mulheres. Mas a maneira como a mulher vê e experimenta a intimidade é bem diferente do homem. Como mulheres sábias, precisamos estar bem atentas a essas diferenças, pois homens e mulheres pensam, sentem, agem e se comunicam de maneira diferente. E isso inclui o sexo. A intimidade do casal é uma das áreas mais atacadas pelo inimigo. Ele faz de tudo para destruir a intimidade, seja ela emocional ou física, entre você e seu esposo. O inimigo sabe que se essa área for descuidada, brechas serão abertas na construção do seu lar, o que pode levar à ruína. Por isso, ore pela sexualidade do seu marido, pela vida íntima de vocês e seja sábia, seja uma mulher sábia, haja com sabedoria para que você e o seu marido desfrute de um relacionamento de total comunhão, amor, companheirismo mútuo e intimidade. Amém? Motivo de oração. Ore para que a bênção do Senhor esteja sobre a intimidade do seu relacionamento, para que você e seu esposo desfrutem da conexão profunda que Deus planejou para ambos. Interceda para que seu marido compreenda sua necessidade de uma intimidade que vai além da conexão física, mas também emocional. Peça a Deus que o ajude a manter a pureza sexual em sua mente e em seu corpo, fechando porta para pensamentos ou ações libidinosas e ilícitas. Ore para que o desejo mútuo um pelo outro seja fortalecido e que nenhum outro relacionamento ou influência interfira na relação matrimonial. Amém? Oremos. Querido Deus, querido Pai, eu quero te agradecer por mais um dia de oração e intercessão, onde nós estamos orando pela vida dos nossos esposos. E no dia de hoje, o motivo de oração, o tema proposto é pela sexualidade dos nossos maridos. Eu oro para que o Senhor venha guardar os nossos esposos de toda tentação, venha mantê-los fiéis no relacionamento conjugal. E eu oro para que cada esposa seja sábia, para que o Senhor dê a cada esposa o entendimento do quanto a vida sexual é tão importante para o homem, para que ela cuide dessa área, para que ela, como uma mulher sábia, invista em seu relacionamento conjugal, ó Pai. Dê a cada homem, Senhor, sabedoria, dê a cada homem, Deus, entendimento, ó Pai, para que eles possam, Senhor, desfrutar da
intimidade que o Senhor planejou tanto para ele quanto para a esposa, Pai. E cada marido possa compreender também as necessidades das suas esposas. Também eu oro para que cada marido mantenha a pureza sexual em sua mente e em seu corpo, fechando, Senhor, todas as brechas, todas as portas para pensamentos impuros, para pensamentos que não glorifiquem o teu nome, ó Deus. Abençoe, Senhor, o leito, Senhor, de cada casamento. Que o leito, Senhor, seja sem mácula, seja puro e abençoado, pois isso é honroso diante do Senhor, ó Deus. Eu oro para que cada mulher seja como um manancial para a vida do marido. Ó Pai, que cada mulher seja uma fonte de alegria e de prazer para o seu próprio marido, ó Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém, querida. É, esse desafio é a leitura sublinhada e comentada do livro Desafio 30 Dias de Oração pelo Marido, de minha autoria. Você pode estar adquirindo na loja do blog Mulheres que Edificam Lares, no Instagram Mulheres que Edificam Lares. Também conheça o Facebook Mulheres que Edificam e o canal do YouTube Mulheres que Edificam. Um beijo, fica na paz.